Você quer uma solução sustentável para o seu negócio? Então vem comigo. Apresentamos a vocês o Scania R410 6x2 2020, caminhão a gás que temos disponível no Scania seminovos. Equipado com um motor de 13 litros e 400 cavalos, nosso Scania R410 a gás possui 8 cilindros de 118 litros cada um. Com tecnologia de ponta, o Scania R410 ele utiliza gás natural veicular, cumprindo com a norma Euro 6, diminuindo bastante o nível de emissão de gás carbônico. E um benefício de você ter um caminhão a gás é que você fica totalmente isento do IPVA. Caminhão super confortável com ar digital, climatizador de ar, garanta já essa oportunidade.